Finalmente chegou a maior promoção do ano. É o 11 do 11, que na verdade começou no 1 do 11. Então começou, galera. Tá valendo Black Friday chinesa para vocês, os melhores preços e promoções. Esse vídeo é um oferecimento Case Fan, a melhor e mais barata loja para se comprar sua licença original Windows 10, 11 e Office. O melhor de tudo é que usando o nosso cupom exclusivo TCN50, você garante sua key pela metade do preço. Ao receber sua key no e-mail, clique em menu iniciar, ativar o seu Windows agora, role sua chave Case Fan e pronto. Seu Windows totalmente fora da craqueagem. Links na descrição. Fala galera, Renan Guimarães aqui, seja muito bem-vindo ao canal Tecnan. Depois de mais de 9 horas de live, estou gravando esse vídeo aqui para vocês, para te mostrar o que tem, assim, né, superficialmente, o que tem de melhor já na promoção do 1 do 11, a melhor promoção do ano, a maior promoção do ano, é a Black Friday chinesa. Vem comigo que eu vou te mostrar tudinho aqui no detalhe. Então galera, para você que não tá entendendo, a gente tá na maior promoção, a Black Friday chegou, tá, cara? A gente tem cupons de desconto, muita coisa funcionando e tudo aqui na descrição para você. Não deixe também de participar dos nossos grupos. Grupos, cara, super importante. Quem tá lá no grupo só tá aproveitando, tá? Ofertas o dia inteirinho pipocando. Inclusive, a gente tem um grupo de ofertas gerais, tá? Que vai mandar ofertas também pra vocês de outros produtos, tá bom? Mas sem enrolação, cara, eu quero te mostrar mais aqui o preço que a gente já tá encontrando das coisas aqui, que tá muito, muito, muito legal. Muito legal mesmo, tá? Por exemplo, aqui, ó, pra você tá pensando em pegar kitzinho, cara, olha só. Temos aqui um kit X99-2640V3, 16 GB de RAM, cara. Com precinho bem legal. Bem legal, tá, cara? Lembrando, ó, descontos automáticos, tá, cara? Além de 5% de cashback e tudo mais. Então esse kit aqui, cara, ele vai sair a R$670 com o 2640V3, né? Um dos melhores custo-benefício pra comprar hoje aí com Xeon, cara. Bem legal, 16 GB de memória RAM. Um outro bem legal, tá bem parecido, só que nesse caso aqui é o 2620V3, um kit muito popular, assim, sensacional também. Ele vai sair a R$600 aí, tá? Então já é uma boa aí pra você tá colocando aí também no seu carrinho e pegando pra você, cara, assim, precinho muito bom. Pra galerinha do Ryzen, tá? Um Ryzen que tá saindo com custo-benefício incrível e insano na promoção aqui, é o Ryzen 5 5500, meus amigos. Ryzen 5 5500 saindo a R$575 no preço normal, só que tem cupom de desconto aqui, né, cara, automático, tá? Promoções aí, ó, automático. Olha só por quanto vai sair o nosso 5500. R$530, meus amigos. R$530 é um valor muito top para pagar um 5500, pode ter certeza disso. Aí a gente tem também o 5600G também com preço muito legal, tá? Processador novo, cara, todos dois são processadores novos, tá? Aqui você não vai deixar de pegar o cupomzinho da própria loja, meus amigos. Pega o cupomzinho da loja, não esqueça, tá bom? E aí na hora de comprar, cara, já vem os cupons automáticos e tudo mais. E o nosso Ryzen 5 5600G no preço histórico de R$680, tá? Precinho muito bom também. Placa de vídeo, né, cara? Placa de vídeo é aquele assunto que tá no momento, no alto aí também pra vocês aí pegarem super valendo a pena, tá, mano? Ó, 1660 super, saindo a R$633, tá, cara? R$633 aí na promoção, valorzinho bem legal. Além de a gente tem a RX 5700 XT, excelente pedida também, tá, cara? Excelente pedida, mano. Sensacional, precinho muito top aqui de R$804, tá, cara? R$804. Além disso, a queridinha aí também, RX 6600M, olha só que bacana, uma RX 6600M, meus amigos. Tá saindo a R$932 no preço base, tem cupom automático. Só não esqueça de pegar, ó, a versão game, né, se você quer pra jogar, tá? Porque tem uma outra versão aqui que é BIOS de mineração, você não vai conseguir jogar nada nessa aqui, tá? Vai dar tilt. Então, lembre-se de pegar a BIOS Game aí, tá bom? BIOS Game. E aí, na hora que a gente coloca aqui no comparar agora, cara, preço histórico, tá? Menor preço possível aí de uma RX 6600M, cara. R$887. Preço maravilhoso, cara. Preço maravilhoso. E tem que aproveitar. Tem que aproveitar. Falando um pouquinho de webcam, né? Muita gente também pede webcam aí, promoção barata, cara. Essa aqui, tá? Fifine K420. Inclusive, é uma webcam que eu tenho aqui, tá? Eu posso mostrar pra vocês aqui, ó. Olha só, a qualidade da webcam, tá, cara? Tá pelo preço que ela custa, cara. Tem uma qualidade muito boa, bem legal, tá vendo? Ó, definição muito bacaninha aí. Vale a pena essa webcam. Eu tenho ela aqui, posso provar pra vocês. Isso aí ao vivo, ó. Claro que não se compara uma imagem de uma câmera profissional, mas, cara, pra uma webcam que custa R$188, né? Com o cupomzinho vai sair a R$173, cara. Tá num preço bem legal, tá? Inclusive, mano,
Se você for olhar aqui, ainda tem devolução, né? Reembolso garantido pra você, tá? Um excelente anúncio pra você comprar aí de webcam. Tá querendo também aí aquela RTX 3070, né, cara? Famosinha aí do momento também, né? Saindo abaixo aí de R$1.800, cara. Vai ser com essa aqui, tá? RTX 3070 da 51 RISC, cara. Você consegue aí 5% de cashback, que no caso é limitado a R$25, tá? R$1.800 aí numa 3070, cara, muito legal, muito bacana. Você já consegue até um cupom automático da loja na hora que você fechar a compra. Ela vai sair a R$1.778, cara, preço sim histórico, né, para uma RTX 3070. Maravilhoso. Microfone, ó, esse aqui que eu utilizo, tá? O Fifine Ampli Game, tá, cara, muito bom também esse microfone aqui, é o A6, né? Excelente microfone, meus amigos. Sai a R$212, preço base, mas com o desconto automático ele sai a R$197, preço excelente. RX 6600M da G-Shoe, cara, bom demais também aqui, o precinho dela tá camarado. Mais uma vez eu lembro pra você pegar versão game, não esqueça da versão game, tá bom? Ela vai sair a R$887. RTX 3060 Ti aqui da 51 RISC, tá? Versão usada, tá, pessoal? Usada, 3060 usada, R$1.554. A loja tá dando cupons de desconto aí automático no momento que você fecha a compra. Então ela sai a R$1.500. Olha só, essa aqui tá incrível. Custo-benefício maravilhoso, insano. Muito, muito, muito bom mesmo, cara. É uma RTX 3070 nova. É aquela mesma que eu trouxe pra vocês, da MLLSE. Mano, tá sensacional o preço dessa placa de vídeo, mano. Tá sensacional. R$2.183 com né, os cupons e os descontos. Que a gente consegue colocar, ela sai a R$2.138, assim, preço maravilhoso para uma placa de vídeo desse calibre, desse porte. Inclusive, a gente consegue usar o cupom de desconto da promoção, né, cara? Então, nossa placa de vídeo com cupomzinho de desconto vai sair a R$2.018, cara. Assim, é excelente, cara. É um preço maravilhoso, sensacional. Preço histórico aí de uma 3070. Top demais. Headset, cara, headset custo-benefício pra caramba, é um Havit H2002D, cara, é o headset que eu tenho aqui, né, cara, esse headset aqui, ó, maravilhoso, meus amigos, ó, já vai até fazer 3 anos que eu tenho ele, olha como é que ele tá super bem conservado, é um headset que dura, né, se souber cuidar, dura pra vida toda aí, cara, muito bom, consegue sair a R$170, tá, você tem um cupom da própria loja aqui, não esqueça de pegar os cupomzinhos da loja, pra você economizar ainda mais. E você consegue pegar esse headset a R$153, meus amigos, tá? Preço excelentíssimo, muito bom mesmo. Ryzen 7 5700X, brothers. Não esqueça de pegar cupons da loja. Cara, poderosíssimo, né? Poderosíssimo mesmo. Consegue sair a R$1.099, tá, cara? Maravilhoso. E, cara, eu deixei o melhor pro final, tá? Eu deixei o melhor pro final porque, velho, isso aqui é o suprassumo do que representa essa promoção, tá, cara? Olha esse preço de uma RX 588GB da Mingzhou aqui, ó. Mingzhou, cara. Preço maravilhoso. Não esquecer de pegar o cupom da loja. Cara, olha isso aqui. Olha isso aqui, cara. Vocês vão cair pra trás da cadeira. R$336 uma RX 580, mano. Pode cair pra trás da cadeira, cara, mas depois cair, volta aqui e faz o pedido, porque o preço tá insano, insano, cara. R$336 é um preço insano de barato, tá, cara? E lembrando que daria pra ficar mais barato, tem alguns cupons de novo usuário, por exemplo, só que alguns cupons já acabaram, tá? Então eu não tô mostrando muito cupom justamente por isso, porque os cupons acabam, né? BRNew 55, por exemplo, tá? Esse cupom já acabou, já estourou. Mas ele, né? Às vezes ele pode voltar esporadicamente. Então, testa que pode dar ainda mais R$55 de desconto. Então, você imagina essa placa de vídeo com R$55 de desconto, tá? Olha só, 336 menos 55, ela sairia R$281. Só que o cupom não tá funcionando mais, tá, pessoal? Então, assim, por esse preço, só já é um preço histórico, já vale super a pena, tá? Maravilhoso esse preço. Aproveita, cara, né? Aproveita, inclusive, cara, né? Gostaria até de falar, mas você, todos os produtos aqui você consegue comprar em até 12 vezes aqui no AliExpress, pagando juros baixos, tá? E 4 vezes sem juros. Então, por exemplo, mano, 12 de 31, cara. Dá pra todo mundo comprar essa placa de vídeo aqui, velho. Aproveitar, tá muito barato mesmo, velho. Tá valendo super a pena. Mas é isso, cara. Isso aqui é só uma pinceladinha de nada, cara. Pinceladinha, só pra você ver que tá muita coisa valendo a pena. Lá no grupo, cara, de ofertas vai ter tudo, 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 tudo. Então, participe, link aqui na descrição. E, cara, participe das lives aí que a gente vai fazer aí, cobrindo essas ofertas, que a gente tá fazendo sorteios e vai ter sorteio de placa de vídeo também. Então, participe também das lives, galera. Vou ficando por aqui, um grande abraço e até daqui a pouco. Fui!